Depois de 4 dias, a Expo Varejo chegou ao fim, cumprindo seu objetivo inicial, que era fomentar o cenário econômico e criar um ambiente de lazer e divulgação da cultura. Em cada estande montado no canteiro central da Avenida Capitão Silvio, foram expostos produtos que revelam a vocação econômica do Vale do Jamari. Cumprimos o nosso papel, alcançamos os nossos objetivos, fomentamos a economia e trouxemos motivação para a nossa comunidade. Graças a Deus, está aqui o feliz ganhador do carro que nós acabamos de sortear e nós estamos tão felizes quanto ele por estarmos cumprindo a nossa tarefa. Foram mais de 60 empresas, além de agroindústrias e artesãos, que estiveram presentes durante a Expo Varejo. Para os expositores, o evento foi a oportunidade de se fazer bons negócios, além de poderem estar divulgando o trabalho para o público presente. É uma oportunidade que o Sebrae, os órgãos competentes, deu que a gente viesse até aqui para mostrar e lançar esse produto, que é novidade, tanto para mim, como também para a comunidade de Ariquemes. Isso é muito gratificante para a gente. A oportunidade de a gente divulgar nosso trabalho, né? Porque artesão é uma profissão, né? A gente não faz só para passar tempo. E a gente é uma oportunidade de divulgar, porque às vezes, né, eu mesmo fabrico em casa, eu divulgo pela internet. Então, assim, a gente está mostrando o trabalho da gente, né? A praça de alimentação foi um dos destaques do evento. Kleber veio do município de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, para mostrar o seu trabalho com a culinária típica gaúcha e ficou surpreso com a movimentação e organização do evento. Os organizadores da festa, a prefeitura de Ariquemes e todos envolvidos nesse evento, que estão todos de parabéns, porque nós não estamos vivendo numa época boa. A crise esse ano, ela nos deixou devendo muitas festas, foram canceladas, muitas prefeituras não conseguiram fazer eventos, né? E essa já é o terceiro evento que está acontecendo aqui na cidade de Ariquemes, então estão todos de parabéns, né? A gente está vendo a estrutura montada, não é fácil organizar uma festa, né? E agradeço a oportunidade de vir aqui expor, conhecer esse evento, né? A cultura também ganhou espaço durante a realização da Expo Varejo. O evento valorizou cantores regionais, a dança e manifestações artísticas da cidade. Durante os 5 dias, a Expo Varejo cumpriu seu objetivo, que era criar um ambiente de negócios e entretenimento à população. Eu acho maravilhoso, né? Porque nessa exposição, além de ter várias empresas de vários ramos, eles trazem pra gente preços especiais, né? Então, por exemplo, aqui mesmo eu vim ver esses brincos, um preço que habitualmente a gente não encontra nas outras lojas, nos outros períodos do ano, a não ser períodos festivos, né? Então, é um momento que a gente pode conhecer, né? Tá passando, gostar de alguma coisa, já está de fácil acesso, com um preço muito especial, né? Que cabe no bolso. O evento atraiu cerca de 30 mil pessoas, com movimentação financeira estimada em 8 milhões de reais. A Expo Varejo sorteou um veículo para os visitantes. O ganhador do automóvel foi Edson Oliveira, morador do bairro Bom Jesus. Eu não imaginava, né? Eu tava de viagem, cheguei hoje. E fui convidado aqui por um amigo meu que trabalha na CIA para vir participar da feira. E vim trazer meu filho para visitar aí. E graças a Deus fui abençoado com esse presente aí. Estou muito contente, muito feliz.